Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu estou trazendo para vocês aqui o Oakley Hard Shoe, um tênis muito top aí da marca Oakley. Para quem já conhece, sabe do que eu estou falando, beleza? Para você que é novo no canal aí, já dê uma olhada nos outros vídeos do canal. Tem tênis da Oakley, da Nike. Em breve eu vou estar trazendo novidade para vocês, certo? Tenho certeza que vocês vão curtir muito o canal. Para você que é inscrito aí, um grande abraço a todos e obrigado aí por estar acompanhando o canal, beleza? Então, galera, como eu disse para vocês, esse tênis aqui é um tênis diferenciado. Para quem curte a marca Oakley, vai curtir esse vídeo. Eu vou deixar o link do meu Instagram aqui na descrição, segue lá, beleza? Deixa aqui nos comentários também, galera. Eu peço sempre para vocês, mas vocês não deixam seu comentário, o que achou do vídeo, o que achou do tênis, sua marca preferida. Deixe nos comentários que esse ano de 2019 eu vou trazer várias novidades para vocês, galera. Eu não vou só trazer tênis da marca Oakley, que eu sei que vocês curtem muito, mas eu vou trazer também Nike, Mizuno, como eu já disse no vídeo anterior, e outras marcas também, beleza? Então já deixa seu like no vídeo, se inscreva se não for inscrito e deixe seus comentários o que vocês acharam desse vídeo, beleza? Então agora bora pro tênis, é nóis! Galera, agora eu vou mostrar para vocês aqui o Oakley Hard Shoe na cor marrom. Olha que top! Muito pedido no canal também. Vamos começar. Os passadores de cardaço, galera, é aquele em titânio também padrão. Cardacinho é aquele redondo, não é o trançado, mas também muito resistente. Aqui vem o símbolo da Oakley. Aqui vem o lugar para passar o cardaço. Na maioria deles vem também. Aqui na frente, galera, vem o símbolo da Oakley, ó, azul, parece um azul bebê. Aqui na parte da frente é uma malha bem resistente, galera. Aqui é um courinho, ó, parece um camurça. E aqui na lateral é uma borracha sintética, um material sintético também muito resistente. Ó, o símbolo da Oakley, diferente, ó, ele é mais brilhoso, ó, um marrom mais escuro. Top, ó. Aqui na parte de trás vem Oakley também na cor azul, ó, que show. Um detalhinho aqui também sintético. O solado é aquele também, parece do Oakley Bravo, é tratorado também, super resistente, dura muito para quem já conhece aí os tênis da Oakley, ó que top. Tênis dura muito, galera, um tênis top demais. Quem curte a marca Oakley tá ligado o que eu tô falando, é tênis de qualidade. Ó, top. Todo detalhado. Tem três cores, vermelho com preto, tem esse. Na verdade, acho que tem mais duas ou três cores dele, desculpa. Ó, que top. O símbolo. Espininhos, ó, numa cor, um azul, parece azul bebê. Beleza? Então é isso, galera. É nóis, abraço.